cargo que José está carregando no Egito como governador não resolve o problema dele de casa. Nossa. Só que o que chama minha atenção é que, como Deus, ele nunca deixa nenhum passado mal resolvido, ele cria um cenário de fome para trazer quem está longe para perto. Aí ele faz o seguinte: meu Deus, Gela, que pérola. Isso porque ele é pregador, mano, muito bom. Jesus falou comigo aqui agora. Por quê? Porque o cargo dele de governador pode até ter limpado o nome dele acerca de quê? Já fui prisioneiro. Mas hoje meu nome tá limpo porque eu sou o governador. A autoridade, sim, mudou, a postura mudou. Quem não me respeitava vai ter que passar a me respeitar. Só que agora, Deus, ele faz o seguinte: eu faço um cenário de fome chegar na casa dos irmãos para poder trazer um passado mal resolvido e trazer para perto, para poder trazer resolver um passado mal resolvido.